Tá o celular aí, velho. Tá desligado, mano. This is the most sophisticated tracker money can buy. Beats drones, bots, you name it, in every conceivable test. And without further, you know, that fancy word for waiting, here it is. The loot tracker. Exactly as I envisioned. Look to known smuggler secret. You want to find something? Use a jabber. Fast as hell, got a nose like a bloodhound. We digitized that little bastard so it doesn't crap everywhere. I ain't no turd farmer. Now follow that jabber. Ado! Ah, that's the word. Without further ado, learn that from a guy I killed. Real egghead. Holding a book and everything. You know, despite being betrayed by one of my own, it feels good to be back in the field. Even vicariously. That's a fancy word to learn from that nerd I killed. Don't forget. Maybe should have chatted him up a little more before I owned him. Eita, amor. Ai, tá doendo muito, velho. Largando. Morri? Quieto. Oh, meu Deus. Ook indeed, my brother. Ook indeed. You will die. You will die. To live, to die. Glorious quarter. That jabber's trying to tell us something. I live to kill. Oh, good. Jabber's saying the fragment's just up there. Nice job, little jabber. Do your thing, baby. All right, Vault Hunter. Let's get that fragment and find out who betrayed the rogues. Fragment, boyo. As I knew you would, Vault Hunter. After all this is done, you should join the rogues. We could use someone like you. I should tell you,
Aurelia offered me a small fortune to turn against Wainwright, y'all, but I didn't take it. Montgomery Jacobs was the closest thing to a father I had. Well, those Calypso twins murdered him, and Aurelia helped. So when you and Wainwright are ready to make a move, you let me know. And for the record, tá em outro mapa, pô. Tá lá pedindo pra lá pro santuário. Vault Hunter, I am told you have recovered another vault key fragment. Please come see me on Sanctuary. Mas eu estou pra viajar por aqui. Bum. Você vai rapidão, cara. No do Thiago demorou uma vida. Ele tá até hora que ele tá lá na frente, o Deus tá carregando. Né? Demora muito, muito mais que você. É 50 vezes. Clay says the operation was a success. Well, I've got good news as well. I know where the third fragment is. It's right under the hobby's snout. We can nab it and open the vault all in one fell swoop. Looking sharp, Zambai. Ah, então imagina vermelho e branco. Não devo deixar vermelho e branco, não? É, o que eu tentei. Deixa eu ver meio que vai mudar. Olha lá, era pra ser assim, ó. Segunda, aí o esquerdo é. Fica lá no branco, o botão direito aqui, ó. Sim? Aí, botão direito. Ou se quiser inverter, aí você coloca o branco lá no outro, no esquerdo. Tá, deixa eu só trocar isso aqui. Beleza. Aí que eu coloco o quê? Branco? Não. Branco ou vermelho? Escuro aqui, hein? Lá no jogo dá pra ver como é que sai daí. Vem aqui, ó, vem cá, comprar um negócio. Vamos entregar a missão. I've got bullets with your name on them. Bell, baby. O que é a arma? Tell your friends. Que de arma rara. Deixa eu olhar isso aqui.
not over yet. Eu não tô conseguindo. A new ship AI. I'm intrigued. Você pegou pra mim, né? You know. That leaves only one more fragment. Once you acquire it, I will join you at the vault. Tanis, I don't like this. Lilith, I understand your concern, but facts remain. The Calypsos will come to feed on the vault monster. My presence is required to ensure that when they arrive, their dinner plate will be empty. It's her choice to go down, Lilith. And we have to do something, or the Calypsos get exactly what they want. I know that. Tanis, I trust you. It's your call. Thank you, Lilith. And Ava? Human emotions are well outside of my expertise, but I must state the obvious. Troy Calypso killed Maya, not Lilith. There is enough fighting going on out there. It may not have been the family you signed up for, but it is the one you have. Tanis, I... She'll figure it out. What's the plan then, Lilith? Wainwright knows where the final key fragment is. We go for the vault. This time, if the Calypsos come, we'll be ready for them. Como tem que comprar os negócios de arma pra você não passar fome, sabe? Você não tá comprando, você não tinha. Até agora você não tá comprando. As balas, espaço no inventário. Já? Eu fui lá pra comprar, ué. Você comprou os espaços no inventário? Ok, agora eu tô fazendo isso. Jogando. Você compra tudo? Aham. Esse que eu joguei ganhei dinheiro, ó. Esse que você não pode jogar dinheiro nenhum, porque ele é... Negócio. É, mas dá pra coisa boa também, mas eu prefiro lá comprar as skins, né? Ó, ganhei dinheiro. Deixa eu jogar de cá. Duvido que você comprou esse aqui, tudo isso aqui, que eu tô falando? Você tá com a mochila level máximo? Eu compro mochila máximo e dinheiro pra comprar. Eu comprei de 12. Olha essa mochila, é 243 mil. This is one of the best SDUs money can buy. So get to buying it. For your convenience, I installed your new SDU when you weren't looking. No need to thank me. You're gonna need more space, so buy it already. Excellent choice, friend. Feels like a good deal. Muita munição, muita munição. O inventário tá caro, viu? Ah, você vem cá. Vem só dois. Que tanto de vai e volta, velho. Pra que isso? Você comprou bala das armas? Acabar? Yes. Vault Hunter, I got the fire in my breast and a gun in my hand. We gonna take back the last key fragment and I figured out where it is. The Jacob's Powder Cellar. Great. What's a powder cellar? Well, that's where my family cascades our signature gunpowder. My father must have hidden the fragment in a barrel of Grand Reserve black powder before the Calypsos arrived. Clay knows a secret way to get in. Go and meet up with him. This'll require a two-pronged attack. Vault Hunter, while you infiltrate the cellar, Alistair and I will slip past the Harpy's zealot guard. Tonight, we take back Jacobs. Hear, hear. I'm over by the waterfall when you're ready, Vault Hunter. Não tem que ser roxo, né? Roxo é 5 mil. May the pack protect you! Encontre com o Clay. Onde que Clay tá? Oh, I love the smell of sawdust. I cannot
excuse Aurelia for what she's done to Wainwright and the people of Eden 6. You must answer for what she is still my. I could speak with Aurelia face to face. I might convince her to surrender. Enough blood has been shed. Sometimes the bonds of family can be repaired. I ask only for a brother's chance. Accept your fate. Oh, aqui não. Boa. Ah, foi isso que eu peguei, amor, aquele negócio. Ah, tem dinheiro aqui. Time for kill. Ei, foi meu gelo da arma dele. Tô com, eu tava com arma de gelo. Tô ruim, Jorge. Me encontrei com. Consegui lembrar, Zônia, ó. 21. Olha. 22. Ah. 21, 21. Tem negócio aqui. Tem ali em cima. Over here, Vault Hunter. Follow my lead. Montgomery Jacobs showed me this little side entrance back in the smuggler days. He was a great man. And I owe it to him to see that the Jacobs Corporation is back in Jacobs' hands. Wainwright will make a damn fine head of the company, assuming any of us make it out of this alive. Let's get a move on. Let me play. Olha aqui, vem o tio saindo daí, ó. Virou. É, eu tô com preto. Here we are. Secret waterfall tunnel. Brilliant. Love this cake. Yeah, Jacob's family loves their secrets. This passage will put you right underneath this state. Stay smooth, operator. Olha, não. Depois qual o barulho? Tem que esperar quase 5 segundos. That passage should have put you smack dab in the powder cellar. The barrel delivery pipe ain't far. Get moving and watch your stray shots. I ain't a real doctor. Oh, tem um rosto seu aqui. Eu divido. Ó. Não, isso eu tenho. Quit dying already and buy a better shield. That ought to do it. For now, at least. Amor. Pode fazer isso. Subir de leve. We use old booze barrels to give every shot from a Jacob's weapon the proprietary aromatic profile. Every batch is unique. I prefer an old brandy cask myself. Oak takes longer than you think, but it's worth the wait. Ativar uma façanha. Ativar uma façanha. E agora? Qual que eu ponho, amor? Esse não tem atrás de ferramenta nem taxa. Só que o escudo desse é bem maior. Não tem ainda mais um outro. Esse é melhor, né?
Quando carrega o próximo, tira o dedo a 50% do escudo pra causar. Isso é bom, isso aí dá até dano. Tá chupado? Ó. Ah, chupou a habilidade. No mapa, não tô enxergando nada. Né? É isso. Tem um ponto aqui, proteja a área. Passou no fogo, doido. O ponto de dano e entrega a barriga. Definitely not. Damnation. Alistair, look around for clues. I found a stuffed fish with a code on it. That'll be the answer. Alistair, read me the clues and I'll solve it. I'm hardly in the mood to... Oh, fie. Here, Eagle Crab 7 Windigo. This is the fun part, Alistair. Try and enjoy it. There, the code's in. Vault Hunter, hit the request button. This time for sure. Ah, tá, eu quero te ligar da boa. I'm the fake! I'm the fake! Did that one have a bounty? No! Sure! Opa, é um brutal monte aí. Esse é muito boa, velho. Tô comendo ele. Beleza. Will you please hurry up with this?
I do not relish the notion of a confrontation with my sister. God damn it, Alistair, my father's dead, my company is in the hands of bandits, and I'm trading away my inheritance because I had to save your life. If I have to enjoy myself while solving the last puzzle my father left for me, que I damn well eu um ponto aqui que é quando eu completar uma façanha. Right, I'm sorry. So in that case, I should not point out the code written on the ceiling. What? Oh, damn. Como é que você blue level, white button, brass chain. Eu achei que era quando você... beautiful bastard. Assim, você pega de matar o bicho e tal. Igual vem esse aqui, ó. Pega iluminação, mas não. Não pode focar em cabelo. Não foca. Tem que ler. Grand Reserve. Agora caiu. What did I tell you? Easy as pie. Key fragment should be right inside. A team success is what that is. Now we can open the vault. Come meet me and Alistair near the gardens. I'll open up the way for you. Just follow the conveyor system out of that room. You're on your way. That'll take you to the distillery room. You're coming up on it now. This wing of the house has been poorly tended to since even before the Harpy got her frigid claws on it. My father considered groundskeepers to be a useless frivolity, like lullabies or birthday parties, when all I wanted was a damn clown who could tie a balloon animal. Yeah, sorry, tamping that one back down now. Take that, you ganky knob! A máquina aqui só vende item raro, mano. Hã? Uma máquina ali só vende item raro. Onde que é? Essa aqui, ó. Não tem dinheiro. Puta ali. Também não tem, não. Você tem mais dinheiro que eu tenho também. Gastei tudo lá. Eu tenho 11. Gastei tudo. Eu tenho 88 aqui, não tô com nada, né? Granted. Hands above your heads, please. Vault Hunter, hurry! We've been found! Cadê ele aí, mano? Hã? Cadê ele aí? Não. Não. O que é? Ó, oh, negócio de arma de... Vou pegar e vou vender que vai dar pra comprar. 2.000, 1.300, vem cá. Acho que negócio de arma ali. Vou... Ah, vou botar não, você tem 80. Olha aqui, pegou uma bazuca de 5, otária. Ali, ó, arma ali, ó. Aqui, ó. Não vai dar, vai ver, mano. Vender. Ó, tem mais 10 mil aqui de arma. Só. Abri caixa. Vender. R$99.000. Não acho que dá, né? 93. Pra que a sub é 138. R$138.000, velho. Nossa, foda-se, bora. Não dá, não dá. Tem arma aqui, ó. Vai 1.700. 900 isso aqui. Vou ficar assim. Aurelia, as your brother, I implore you to stop this. Step aside, Alistair. While I trim the last loose end of the Jacob's line. If you want to kill Wainwright, then you will have to. Yes, I know. Aurelia. Fria como gelo.
Nossa, boneco. Toma. Que veio antes do... Guarda. Arma aqui, ó. Cara, aqui tem arma. Perdeu as armas. Cara. Nossa, que arma horrível. Tá pra mim. Não, não é pra ela. Ah, ela é pobre pra ela, pra quebrar esse escuro dela. É, aí depois é fogo, assim, né? Depois é fogo. Tá imune? Cadê ela? Toma! Olha, fez igual. Eu morri agora! Cadê ela? Tá ficando vida dentro do trem. Olha, vem aqui! Sempre morre no chefão, ué. Ah, oh, não, amor, você não me ajuda! Toda vez, né? Ah, vai ter de dinheiro. Morreu. Olha o tanto de item. Calma, calma, item raro. Ih, roxo. Alistair, Alistair, are you alright? Me? What about you? You were shot just as much as I was. É isso, gente, que vai dinheiro pra caramba. Dois seus aí. Ó, menino. Pegar só pra seguir o entrevista. Ah, não. Viu a granada? O que vem errado é a granada. Uma 12 não vale nada. Pera aí, mano. Tá cheia? Hugo, tu não acabou de liberar espaço? Peguei muito item. Falta de espaço. Olha. Não, chama. Tá de item que eu posso carregar. Não, olha o meu. Chama aqui, ó. Chama. Você tá jogando seus itens fora, eu vou pegar. Putz, jogou um item de 1600, foda. Bora. Vou pegar. 1600 eu quero. Os outros eu tô de boa. Giving her every chance and the humoring a blinded fool of a brother. Your wounds, are they dire? We will survive the trip back to the lodge. It's up to you to finish the task, Vault Hunter. Right, the vault. To reveal the entrance, you'll have to solve some light statue-based riddles out in the gardens. The only puzzles I enjoy are putting skeletons back together after I have removed them from their owners. Oh, I do apologize. Are you hearing this, Alistair? The Vault Hunter's lost all whimsical intrigue. Forgive Winnie, he gets cranky when he's been shot. Do just try solving the riddles, Vault Hunter. The first statue is out there on the tent. Once you clear the path to the vault, I will join you with the rest of the vault key. That's the founder himself, Singleton Talbot Jacobs. Quite the eye for detail he had, even if it caused him to miss the big picture. Listen to the recording for the hint. Singleton got held up, and all he cared to do was inspect the ball, the robber's rifle. That is, until the robber shot him in the face. Head to the menagerie. Yeah, okay. A formidable obstacle.
lies within. Outro? Caramba, minha tela tá toda preta, não enxergo nada. Onde tava? Hã? Onde tá a lua? Tava aqui, ó. Tem nada, velho. Tá aqui na frente. Mostra a chave. Maddox didn't trust a soul. Man preferred having bars between him and the rest of the world. Peguei aqui, nem vi pegar, não peguei. Eu devo ter pegado outro também, não vi. Tem a dona ali, vai se seguir, não. Mano, que tão estranho. Tô tirando isso ali. Aqui, aqui vai ter, ó. Tem, tá. Did I escape the hard life in the Ambermont getting this cushy job? Only then I did it wrong. I wandered behind the gardens and this fella with some sort of techno jangle on his eyes said, easy, that's far enough, real smooth like. Then I said, I'm the new garden manager, it's my job. But he takes me around the arm and says, that garden ground's an old limit. But don't you worry, it can take care of itself. No, no, no. Ah, você não quer pegar? Eu vou ficar esperando, gente. Veracity is my middle name. Eu não quero. Tem nada aqui não, ó. Escalei. Passa lá que pega. Ele pega sozinho. Ih, nem apareceu contando. Acho que é porque, tipo assim, se você não tá bem na hora que a pessoa quebra, não conta pra é, você. É, você falou que quebrou o Maddox was a nervous man who never left his room. The outside world was full of those who surely met him doom. While his concentration was on ruination, the gun at his back went kaboom. Maddox was a nervous man who never left his room. The outside world was... Yep, old Maddox spent so much time looking out the window, he never noticed that his butler was plotting his demise. Mas eu tenho um último. Vem aqui, aonde que eu tô? Vou quebrar só o nome que eu tenho. Vou pegar esses itens aqui. Onde você tá? Olha a setinha. Não, pra cá, pra trás. Olha aí. Peraí, não tem nada. Não dá? Pode. Que conta muito rápido ali. Conta aqui. Vai. Achei. Deve estar achei mó cota, mas não tá reparando. Nem pegou pra reparar. Tá achando mais nenhum não. É porque nós já limpou. Isso é pra pegar skin, é cabeça. Nós pegamos mais, velho. To sell firearms to someone without a mustache. Man of great vision and greater greed. It was him that made Jacobs into a galactic name, even if it was just a means of life. Up.
cobra até pro... Oh, eu tô tirando você toda hora. Oh, meu Deus. Eu sei nome. Ó. Pera, tem um bicho aqui em cima. Deixa eu dar uma conta dele. Ah, tem escada aqui. Achei. Ah, caiu. Tem uma antena lá também. Antena? A trem verde. É, o quanto perto. Olha lá, ele tá... Me ajuda aqui, ele andar, vai. Deixa eu ver. Ele pulou lá de trás. Eu vim fazer isso aqui, ó. Tá vendo, né? Eu tinha que grudar ali na... Na grade. Eu também tô sem mão pra ser, pô. You are close. I keep one in my jacket pocket. Bora, vou botar pro teu. Bora. Let's go. Vambora. Hello to the Pantheon for me! Boneco invarado, hein? Querei na granada dele, coitado. Vambora, vambora, vambora. Tem mais um? Tem dois, né? Quase. Vai dar um secreto aqui, ó. There she is, Vault Hunter. My family legacy. Small price to pay, I think, for bringing the Jacobs Corporation back into its rightful hands. You have my thanks. Head to the vault. I will meet you there. Agora dá pra ver, ó. Um branco encardido. Depois branco e vermelho, deve. Misturou. Aí fica do jeito. Depois eu te mostro como é que tira. Aqui, ó, você misturou branco, os arranhados vermelho. Vou colocar branco, os arranhados preto ou tudo branco mesmo. Esse mapa é gigante, hein? Porque a gente foi no monte de load, load. Ah, tá, para do meu lado. Vem. Não, do lado, né? Tô só correndo aqui. Ele vai. Good, you made it! Você corre mais, ó. Qualquer coisa. É pra do escudo mesmo. We haven't much time. Forgive me. Vende. It's a thing I heard someone say once, and I always wanted to try it. Anyway, there's no time for parlor tricks. I will assemble the vault key. I'll put it to good use. Agora tô rico. Agora dá pra eu comprar arma rara. Tem 36 mil. I trust you know where to put that? Deve ser chefão, hein? Tá com cara de chefão isso aqui. Ah, não.
É o chefão, concordo. Hell no. Take care of the vault monster. Then we will eradicate it before the calypsos arrive. Guardians! This makes no sense. There's supposed to be an enormous monster inside a vault. Off you go! Que isso, tá morrendo? Oh. O crítico. Aí, ele tá. O crítico é lá nas bolinhas. Bola, as bolinhas amarelas. Nossa, ele comeu aqui. Eu morri. Cadê você? Matei o bicho. Que isso? Ele tem a cabeça dele, a cabeça, as bolinhas. Tá. Crítico. Ah, na mão dele também tem um trem amarelo. Corre! Pô, eu vi o tamanho do vagabundo, corri aqui pra baixo. Cabeça! Tá perto! Toma! Olha o tanto que eu tô tomando! Para de tirar, não! Não, vou morrer! Tá entrando agora, tô voando. Morri. Morro! É. Eu morri, mata o bicho. Eu vou matar o bicho. Matei, não. Ai, já vou morrer de novo. Morri agora, fudeu. Mata o bicho. Cadê o bicho? Morri, mano. Eu tô morrendo, tá bom. Morreu. Chama aí. Invadir! Uma pistolinha rara. Let's give it a try. Ela vale só 700. Puxo! Eu tenho dois itens raros pra mim. Ih, bloqueei, ganhei. Escudo. Excellent, it worked. Dano de arma quando o escudo estiver esgotado. Sir Hammerlock once told me that when hunting a beast, tira esse bichinho. It's best to deny its sustenance. Stay out of danger. Desenho de dano total quando o escudo estiver esgotado. What the actual dick? Did you just kill the vault monster for real? Come on! Now there's no point in any of this. I'm so hungry. Coisa para vender agora. Popcorn shrimp, but more screamy. You guys really suck. You know that? Totally uncalled for. It seems we're alone. Só para vender mesmo. Porque... Agora o resto é tudo verde. Deu porrada. Só um. Que foi? Foi esse aqui, ó. Esse. Ah, escudo. Tudo bem, rapaz, é melhor comer. Eu peguei o escudo rápido, né? Bem melhor. Mas vou usar qual? Qual é esse? 25 de andar quando o escudo estiver esgotado. É igual o meu. É igual o meu. Vou pegar. Deu uma chuva de item aqui, dois braba. Bom, já não perdeu pra nem o chefão, né? Olha isso aqui, olha essa pistola, que é uma metralhadora. Olha aqui. Aqui é de cowboy, só que lá é usa aquela tira. Rapidão. Tem que lutar, quer dizer. O pior é que você upa, você não vê que você upa. Tem que falar, senão é, vai juntar. Vai zerar o jogo com level 2, que ela vai ter um pouco. Não vai colocar os pontos. Não vê não que o povo.
máximo isso daqui. Level máximo. Tô pondo essa verde aqui só pra não pegar esse aqui, ó. Depois eu vou parar de upar ela. Acho besteira, porque se tiver outro, se o bicho estiver forte, se ele matar um bicho, ele te revive. Não, ele só revive com esse comando aqui. Qualquer bicho que você... Um monte de vezes eu morro, eu renasço sozinho, porque meus clones e meu drone tá matando. Acho que ele compensa. Se o bicho matar um outro bicho, ele te revive. Ele não precisa vir pra te curar. Acho que esse skill que você quer pegar é mó ruim. Dá pra você ir juntar no bicho, você segura F. Você segura F que você manda ela atacar. Pera aí, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui secreta. Pera aí. Ó, achei, eu acho. Aqui, ó. E foi embora, vai ficar sem. Mano, eu sou alguém pistola, mano. Que viagem é essa? Tem outra, viu? Tem. 5.000. Tem outra, tem mais duas. Aqui 5.000 também. Eu vou pegar, ficar com uma bazuca na zoeira, velho. Deixa eu ver como é que é. Não tem nada aqui. Tem outra aqui no canto. Tá parecendo que tem de... Nossa, tudo verde. Tem uma bazuca muito louca, cara. Demora um ano, tá? Tá bom, marquei isso. Ah não, vou pôr ela, né? Demora um ano pra usar. Acho que dependendo do lugar dá pra ir com um X. Com um MX. Vault Hunter, we should probably discuss. Disconcerting. Now Ty, do it! Tennis! And she's gone! Oh man! When you killed that monster, I was like, shoot! But we've got our eye on a bigger prize. Lilith, the Calypsos have kidnapped Tanis. Calypso? No! Damn it! Vault Hunter, I need you back on Sanctuary, now! Ah, vou pedir pra voltar no Santuário, lá tem. Isso. Tá errado. Ah, no Santuário. Dá não. Vou voltar. Então... Não dá metralhadora boa. Mas é que eu nem tô usando metralhadora, só 12 pistolas, tem maior cota. Não, minha pistola, minha 12 é um tiro. Ele tá precisando de novos itens raros. Aqui ó, vem cá pra você ver, né, pra gente pôr. Do meu cabeça. Eu não vejo. I'm far too humble to say how great I look right now. Não. Aqui, ó. Você usou? Essa aí, ó. Aqui, ó. Não creio. Mas... Como é que eu não peguei? Bem... Vai na cor lá. Primeiro você muda... Ó, tá. Branco. É o primeiro, né? Ah, agora deu. Ficou branco. Tá vendo? E coloca o outro aí. Nossa, me ligaram!
Credo. I admit, aesthetics are indeed important. Juro! Ele deve ser skin de outra coisa, não? De carro, de. Tem skin, tema aí. Você quer sacar coisa também? O tema aqui? Granada, você nem usa, velho. Ah, mas só abriu agora, eu só cheguei aí. Agora, se eu tivesse comprado, não tava esperando, né? Eu comprei uma vez só, então agora não. Ou três você comprou. Então começa por meio valor normal. Eu comprei pra que eu uso bem a granada, né? O que pode upar também, ó. Como assim? Eu comprei. Ah não, velho, essa mochila é 200 e tanto, como é que eu faço? É, não compro, tá bom? Ótimo. Ele deixa no final. Vou lá no Nissan. Você acha que eu junto? Ah, ele é, vai juntar ele. Se quiser comprar alguma coisa, eu compro. Se não quiser... Mano, onde que é isso? Ali em cima. Eu tô lento depois que eu tirei aquele escudo pra correr. Tô lento. Vai dar frente, mulher. Oh. Tirei meu escudo e fiquei lento, mano. Should have known. Should have seen it coming. This is exactly what I was afraid of. Stop talking about Tannis like she's already dead. There's still time. Incoming transmission. Of course. We kidnapped your scientist. And we want to see her alive. It's not gonna happen. Espaço pra isso aqui, ó. Yeah, cause you eat what? Skagbuzz. It's us! Did you guess? Cool masks, right? Pre-order bonus. Time, pledge drive. So, spoiler, we are crazy close to opening the Great Vault. We found the key, BT Dubs, and it is huge! So we need a crap ton of iridium to charge it, and you know what that means? Pledge drive! And since our followers go apeshit every time we maim or murder one of you, we put the next one up to a max! Would you believe it? Weird scientist was our most requested murder. Beat out an annoying robot by... Yes, the blink. Existência elétrica, chance de dar dano elétrico. Não, onde é que é isso? Não! Eles vão nos usar, eles estão dourados. Tannis risked everything to keep Tyreen from getting to that vault monster. She deserves better than dying for the entertainment of two psychopaths. We're going back to Pandora. Vault Hunter, save her. The Calypsos mentioned a Carnivora. Go find Vaughn. Sent him to an old Crimson Raiders outpost in Devil's Raid. He's been monitoring COV movement. He'll know what's going on. You got this, Vault Hunter, you freaking animal. Go sing that science lady. Okay.
Não, pera aí. Por onde é que tem que voltar? Primeiro que eu... Vamos bater nessa mulher. Fica na escada, vagabundo. Eu não sei pra onde a gente vai, não. Ai. A Pandora. Lembra de Pandora? Não, tô aqui. Ah, ah. Eu fui o primeiro. A voz não tá pegando as coisas, né? Oi, oi. A voz não tá saindo aqui hora nenhuma. Não, não tá? Agora tá. Aí antes não tá, né? Tá escutando já falar na... Hi, hello? I'm alive! For now! It seems Iridian professors are like vault keys. Everyone wants a piece. Nossa, olha que pediu pra mim. Gallows humor aside, a rescue would be quite welcome, as deixa I'm to be tortured and killed for the amusement aqui, né? Of a crowd. I still have some tricks up my sleeve, but I fear using them would only change the method of my death. Nenhum credo, tem nada pra mim. Vamos, então. Pera. Dá um tiro nos bichos aí, você mata todo mundo no último. Mata qualquer o bicho aqui no último, pois já leva assim. Qualquer tiro. Até... É complicado, eu acho. Pandora. That's the way to Devil's Razor, but you're gonna have to smash through. Pera, pera, tem missão aqui, não vai não, vai não. Vai ser aqui ainda, né? What do you say we interrupt them tryouts with bullets? But first, we need to get you an audition. Go track down the entry requirements. Once we get you into those auditions, you can waste all them wannabe mouthpieces. Olha o dano que eu dá nos bichos, mata aí, tira pra você ver. Você deu? Eu dei naquela hora, né, que a gente desceu lá naquele lugar. Porque ela estava level 24, que era mais ou menos a missão, né? Good to see you, my boy. Aqui não é, véi. Those filthy vault thieves!
auditions. Steal the Hammer Clan's banner. Blow up the Warpig's Warpig. And Ih, tem que matar o bicho. Tá 93. Tem que matar. Matei. Nossa, tem que matar também, deixa eu ver. Pega o corpo dele. Qual que você tá aí? Pera, tentando. Os bichos ficam do nosso level agora. Puta merda. Ah não, mano, olha onde que eu caí. Ah não, moço, tá de zoeira, velho. Vou pegar esse aqui, ó, por trás. Pega o carro de novo. Teleporta pro meu. Pera aí, deixa eu sair. Só teleportar pro meu. Vai. Abre de novo. Nossa. Teleporta pro meu. Tô tentando, espera. Você não sabe o carro? Tem outro aqui, ó. Tá vendo? Vou sair. Vem, vai. Nossa, tá nem aqui. Ah, tá aqui. Não deixa, vai não. É a manha do mundo. É meu, velho. Meu Deus, caiu. Ó, tem negócio de arma aqui. Deixa eu ver se eu consigo marcar pra você, não sei como é que marca aqui. Tem como não, amor, tô sem carro. Não. Marquei no mapa. Tá matando os bichos, tá vendo isso? Tá andando pra trás. Tô dando aleatório. Time to put my boot on the neck of the COV propaganda operation. Let's get Crimson Radio on the air. Mano, já não sou falando, não, tô sem carro, não é culpa minha não, mãe. Então você para de atirar aí, gente. Uai, o que eu tô fazendo? Eu acho que sou Deathflash. Você para de atirar aí, gente. Fazer o que atrás, né? Tá vindo, ó. Um, dois, três.
tem outro. Você não viu? Perdeu. Eu peguei foi esse. Nossa, essa energia tá ali. Ah, ali, ó, achei. Olha a plaquinha que tem que tirar. Eu já fui ver. Ó. Acho que eu abri a porta agora. Não entendi o que eu falo. Acho que abriu a porta. Você abriu agora. Olha essa arma aqui, quantas balas tem? Infinita. Até acabar. Ó, ó. É igual os carinhos que eu tinha, não sei o que é que está. Essa aqui, você testar? Olha a rosa. Mouth breather named Blargma. So, why should you be our new mouthpiece? What? Are you here to audition to be the next mouthpiece? What? I'm bored. Someone kill him. Whip you bloody with your own spine. Now that's the kind of fire we're looking for. But no second chances in showbiz. Finish him. Vai dar bom pra pilotar helicóptero e... Helicóptero e avião em jogo, pelo menos. Como assim? Junto com helicóptero e avião, você controla pelo menos. Ai, é bom. É. Ih, o pessoal acha difícil, né? Não, prefiro o mouse do que... Ai, tá tão aí. Eu entendi. Get ready to bail! Vai destruir. Destruiu, né? Destruiu. Aí, né? Era. Chegou. Não deu completo aqui, não. Calma. A caminha, moto. Ele já matou todo mundo naquele lugar. Onde é que tá pedindo agora? O negócio que sobe. Explodiram, velho. Vou ter que voltar lá e pegar outra moto. Olha aqui. Maybe I'll take a breather. Ah, ativou, ó. Quando ativa uma técnica. Descobri o que ele ia fazer. Não passa! Ah, para, velho. And there's another audition going out over the Econet. Now this guy seems to fit the bill. Yeah, maybe, whatever. Yes! The God Queen should name me the new mouthpiece. I'm sorry. Did you just tell me what I should do? End him now. I know. Eu não lembro, é bala infinita. Quantos olhos aperta mais pra recarregar? Não, não recarrega não. Infinito. É até só a bala durando.
Você tá sozinha, não usou nenhum F, mano. Você tá indo mais forte, ó. Aí, ó, seu bicho matou outro, velho. Tem um robôzinho aqui pra pegar. Cachorro da arma. Quer uma das minhas pistolinhas dessas aqui? Cara! É não. Essa que eu tô é boa. Você não vê essa aqui, é um tiro. Me deu um tiro. Essa aqui é de um tiro. Se acertar, mata. Essa aqui é de um tiro, ó. E essa aqui é de um tiro. Então, assim, você mata 20 kills pra ficar nesse bicho. Ó, um tiro. Ó. Tá, né? Sold! Looks like we've got a new mouthpiece! Yay! Yes, God Queen! I will be your war scream! Angry, first task, kill the mouthpiece! Well, looks like we didn't make it in time to stop the captain, but we can still take out that new mouthpiece! Caiu aqui. Okay. Ah, foi de novo? Foi de novo? Ele tinha um escudo? Por quê? Ele tinha um escudo, né? Eu tô imune. Ninguém tá imune. Nossa. Oh não, you killed a few followers. Adiós. His organ. Maybe give them keys and tickle and see what happens.
aqui no portão. Por favor, vem pra cá. E esse aqui a gente já fez, hein? Esse chefão. Mas agora tá no escuro. Deu pra brincar, mano. Isso, mano. There you go. Goodbye. Oh, Ana. Now come on back. Tá certo. Goodbye, you bees. Ah, nada de tão. A gente também não. Nem de valor, velho. Bote para ele. Onde que ele tá? Não, tem que ir no santuário, não. Pediu pra ela no santuário. Nossa, tá lá. Ai, o que aconteceu? Cara, olha isso, velho. Que tal parar de fazer isso? Peraí, imediatamente. Só um. Já foi um assunto? Será que eu me permito? Para de ter bonitinha. Quem é que vem? This thing on? Test, test. Hey, Vault Hunter! Have we got an opportunity for you? You don't want to miss it! Esse é o que eu deixei, de... não é não. Meu Deus, desce. A orelha fria como gelo, que tá escrito. Nice audition! Por que não dá pra usar? You know, sometimes the best way to shut someone up is to shoot them in the face. Good work, VH! Tem seus itens. Olha, ganhou 10 mil. Que só. My favorite customer. Said no one. Ever. Alright. Pick something. I got all day, but oh, not for you. Olha o tanto de skin nova que ele liberou. Não, não é nova não. Acabou a missão, tem uma missão aqui. Have you had a chance to check out my mixtape yet? How do your motive resonators feel? They're supposed to give you the human experience. I feel very sensitive to all stimuli. Happy! Wait, losing hope. Sad now. Don't worry, if my experience is anything to go by, you'll only feel like that all of the time. Thank you.
Deu 12 missões. Aí, olha. Olha. Ah, abre o mapa. Olha o dinheiro. Eu tinha mais dinheiro. Olha se vai dar um aqui. Nenhum. Nenhum deu aqui. Peraí. Skin. Não, lá em Abbey. Tá? Tá, deixa eu só arrumar. Tem como arrumar aqui? Não. A missão aqui de level 31, depois tem 33, a nossa, né? Depois tem a principal, depois tem... You've come. My babies are gone. Cara tava de máscara. A pack of filthy jabbers stole all of my precious baby stones. Your attachment to these stones is slightly troubling. Just find those jabbers and utterly eviscerate those filthy organisms. Sorry, it's dark. Living things are so disgusting. Dourada. Foi dourada. Dourada. Ah, não. Vi uma 12. I spent years searching for brown rock samples and barely scraped together my prized collection. Please find my beautiful specimens. You are overly agitated. It is only a rock. Calm yourself. These are more than rocks, damn it! They're my whole world. They're all I have. They're even named after me. 139.377 brown rocks, or brown rock for short. Although they're actually exquisite gold color. Yes, I know. They're more confusing, and I don't care. Just find them. This time of year, should I make a pin? Calma que eu tenho que abrir caixa pra ganhar dinheiro. Cupcake, o que eu tô arrumando? É hambúrguer? É que é raizinho. E o meu cupcake? Não é bom? Vou testar minha arma. Eu vou até vender pra liberar espaço. Não dá dano. Tá amarrado, não dá dano. Meu Deus, não dá nada de dano. Cadê o trem da missão? Ficou lá pra trás. Não pegou, não. Nem eu sei. Eu já peguei vários. Você nunca pega esse trem de missão. Tio. Tá indo pra único. Vou testar minha arma. Tô te seguindo. Não dá nada de dano, mano. Fica aí, mano. Ainda não encontrei meu mais prized specimen. Keep looking.
qualquer dois que eu já vi. Então, as armas aqui é muito mais forte que as outras, velho. Mas, tipo assim, é comunal. Acabou. Adora dele. Ah, não mostrou isso. Eu não. Cara. Ready to go? Yeah. Yeah. Long, friend. Pega lá, pra você ver. Não aperta isso com esse jogo. Thank you for recovering my precious, helpless little specimens. Finally, I may continue my research. Rápido. Alone. Blissfully apart from all the filthy organisms that inhabit the universe. I no longer have need of your assistance, so... Die! Don't worry about it. Pera aí. Acabou a missão, né? Acabou. Tô vendo o negócio da missão aqui. Beijo, gente. Good to see you, my boy. Aí, ó, tem negócio de colocar aí. Colocar alguém. Foi pra trás. Um grilo vai trocar? Opa,
Uma benção. Agora teleporta pra cá, pega um carro e vai na missão. Dança no mapa. Um tiro. Só tem um negócio de teleportar no esquema. Ah, não. Tá level 5. Muito rápido. Ó, não é o pá, já vai dar pra você equipar aquela arma lá. Vamos ver se ela é boa. Eu testo na velocidade que eu mato o bicho. Antes de eu testar ela. O primeiro que eu vou. Tá por lá também, né? Ah, mas é dele. Vai ser assim na moto aí, na primeiro mapa, mapa novo. Entendeu? Entendeu? Primeiro mapa me jogou, só que... Você se ligou, amor? Hey, you're back! Reunion! Olha. Last time we were all here, I plucked puta your firehawk and left ainda her on the ground missão. Like a hit-and-run skag. Oh, remember that? Good times. Oh, and then I totally murdered your siren friend. The blue-haired one? I can't remember her name. Caraca, que bicho. Ah, whatever. She did. And now we kidnapped your science nerd, too. You gotta admit, we are super good at taking your shit. Yeah, your Crimson Thieves Guild is in tatters and splatters and whatnot. Gonna be gone soon. Later, bitches! That was all me. Thank you. Acabou ali, entendeu? Agora é. Pera aí, tem que somar mais um. Ó, aí. Olha. Muito bom. Subi de leve. Apareceu no meio da tela e agiu, achei não veio. Não veio. Mano, passar correndo aqui tudo, muito longe. E acho que não tem carro aqui, né? Ih, bofói, ó. Olha o tamanho dos aranha. Passa a sumir. Corre, corre, que carrinho. Tá na minha cola, fudeu. Calma, ai meu Deus, vamos ver. Tiro em casa. É boa, velho. Pegou? Bora. Aí eu correndo. Sumiu. Ó. Ai, qual será? Você tá doido? Porra, acabou. É só o parque. Depois outro. Bora, chega lá. Ok. Você vai fumar toda a minha arma, é isso mesmo? Hã? Fumar. Agora tem a mesma habilidade que eu sei, ó. Eu só posso passar aí. Ó, tem carro aqui. E tem missão aqui. Pera aí, vamos. Não, não adianta pegar não. A missão é aqui. É uma cidade, gente. Olha a arma rara. Não, não, não. You can always use another gun. I see you recognize a great deal when you see one. No questions asked. Tá bom mesmo, não, tá tudo ruim. Vira escopeta.
Pera aí, tem duas missões aqui, ó. Whatever it was, I didn't do it. Or did. If it was cool. I seek the Lord of Skags. A missão aí, você pegou? And if you see any of my competitor's signs, shoot them down and I'll give you some extra time. Peraí, pediu pra ir aonde agora? Back in the glory days, I was known as Lord of Skags. Abre, abre uma... Ah, esse aqui tá perto, dá pra ir. Pra não cair. 14 years old and I was on top of the world. Who would hunt in a simulation when there are living things to hunt? It's a viable career path. Anyway, I'm poeirada. Best, even better than Handsome Jack. So hot, vamos lá. Not like getting outplayed by kids. Testa so he installed an echo throttler. The Ugg stack. Used it to fast lane his own connection and slow the rest. I'm talking whole milliseconds of lag. It was a slaughter. That's the EchoNet hub. The UGTAC is somewhere inside. Careful, there's COV swarming all over the place. Oh, I'm okay, man. The UGTAC. It's even more evil than I imagined. Crush wrecked that thing, and I can finally get my connection speeds back up. Well, crap titties. It's a Hyperion firewall. I can't get through that. But I think I know someone who can. The Vault Thief is coming for UGTAC, our divine distributor of pings! Rend them, brothers and sisters! Hold them off, Vault Hunter! You am me! That wasn't so hard now, was it? You're good. Don't hate me! Oh. This is Lord of Skags has logged back on! Where once I fragged for glory, now I hack for freedom. We shall bring bandwidth back to Pandora. No longer shall we suffer stale 10-second-old memes. Without memes, how will we Marcus. Know what's funny? Pandora will have only the freshest, choicest memes, like Two Smock Jeff. Without even get a second smock. No? Okay, that meme's dead. Real cringe, am I right? damn you, UGTAC! This is what I'm talking about! O meu ponto tá na falação da mãe. Let me see. Here's a guy doing a headstand with a cork in his butt and it says poop champagne! Olha a cabeça do tiro, mano. Eu tô usando muito cabeça do tiro. UGTAC! Agora eu entendi esse sniper, ela é uma metralhadora. Você não queria esse sniper que você gostar? Ó, bala infinita, morreu. Loosening. I just found a picture of his new torque.
Double it up! Dá um tiro, pô. Sai! You're doing it! This meme just says, become a crab! Sure! Tem sniper aqui que você gosta. The memes must flow! Oh, got a 2-second window, the teenager getting picked up by a rack! Hilarious! The game is over! Ah, você fala que não gostou, velho. Perdão. Opa, onde é que eu estou? Que isso? Cadê uma maluca da ilha aqui? Que lugar é esse que tá aí? Ó, oh, tem arma ali fora, eu vi. Vem, vem. Não. Uhum. Que arma é? Opa. Ó. Volta, volta. Vamos ver as balas dela pra ver. É que aí não tem recuo com bipé, só que você anda devagar. Gostou não? Tem arma aqui também. Tem nada. Outra lá pra ser melhor que essa? Ah, hã? Você fala que ela fala que tá? É, eu tô no gravador. Ah, não. Dá um grande presente. Fica. Arma. Foi de testa o dano aí, ver se você vai gostar. Mas ele é de perto, tá? Dourado! É certo? Não. É bazu. Depois usar de perto e mira na cabeça. Você nem mira. Deixa eu ver se der certo. Segura. Isso mesmo. Antes de mirar assim, eu não miro pra não. Quando você estiver perto, usa. Vem. Cara, tem uma missão aqui, ó. Vamos lá buscar ela, peraí, vem cá. Vem comigo.
foi isso aqui? Tem em cima aí. Films are just terrible. Oh, hi, Vault Hunter. You are just the person I didn't know I wanted to see until I did see you there. So would you look through the garbages for my echo device? I have lots of money for something. And I was getting a bunch of it. The jerk who ran this place is called Roamer. He trashed my echo because he didn't understand my cinematic vision. Even though it's a really great vision. But Roner prefers only these terrible movies this Troy person make. I will disembowel Troy before the hunt is over. Oh, okay. Thanks, Vault Hunter. I'm gonna make so much freaking money on crypto coin. So hey, how about you take all this stupid paper money? I'm certainly not gonna need it anymore. Cadê o Snap tudo aí? Ué, veio pra cá não. Acho que já que bom que eu tava sem item. É o que? Missão aí. Não, não, isso é a principal. Abre seu mapa. Eu vou trocando as missões, você vem me falando. Olha, troca aqui. Vamos aqui pertinho já. Que isso? Ah, não, é de tempo. Corrida. Tem que pegar o carro. Não, não, vamos fazer isso não. Corrida de Pandora. Olha aí, você tá tirando. Então, abre o mapa de novo. Essa. Aonde? Aí não? Ah, lá. Prontinho. E essa? Essa tá mais perto. Ela já, ó. Tá esperta, menina. Ó, rápido. Yeah, man. You here for the job? Good. It's about damn time somebody came by for it. Well, the jackass is in the car over there. Go ahead and take him around till he quits yapping. You ungrateful little. Wow, the tan you had just like when you was a young'un. You were a mistake then and you're still a mistake now. Yeah, whatever you say, you rotten old bastard! Bring him back to me after his errands. Vai dar um carro, gente? Tem um carro na garagem, olha lá, o mapa. Fala aí. Se quiser pode ir na moto, alguém vem de mim. I don't know who you are, but you're clearly a turd taco and a stank ass tortilla. Tem que cair agora. Not me, that's for damn sure. Now get to driving. Don't drive like a maniac. You hear me, you walking pit stain? Okay. Oh, keep on your yapping, puppy. I'll do you one more. Like I care what you think. I bet Lizzie would be happier than a skag in scat if I never came back at all. Okay, if I'll make what sure you, you get your money. Tem que ir pra casa, um negócio que ele já não vê. Apertei. Tem parouca. Now get to killing you, useless crap factory! O que fazer agora? Colete cápsulas de leite intacto. Cápsula de leite intacto. See, I make me a suppository out of them milk pods. Helps keep me regular. You do want me to be regular, don't ya? Come on, this is it.
de roleta. Aí ó, onde é? Nossa, você surgindo de todos os lados. Você não tá contando eu matar. Ah, não é todos que dropa não. Tem que pegar, ó. Aí ó, onde é? Aí ó, viu? Eu peguei aqui. Deu. I got shit elves earning time and a half building log cabins in my colon. Could use a mudslide to put them out of business. Now I'm meeting up with a trader to make a deal on his prize coin collection. What the hell are you waiting for? Vamos. Foi. Eu vi essa placa aí, tem que acertar. Tá vendo essa placa aqui? Mas fica vermelho, você acerta mesmo, não deixa por. Deve ser de alguma missão. Aí, ó, por aqui, ó, que eu não deixo por. A rare antlered spider ant! I must have it on my credenza, kill it! Nossa! Pera, aqui tem bicho pra matar de negócio. Não, ele dá uma volta. Olha a placa ali, ó. Tá vendo aqui a placa ali, ó? Eu tô longe, eu sei. Ah, não, a placa tá do seu lado. Ih, era a placa da ponte. Aí, ó, tá aí, ó. Viu? Aí, ó. É da comissão. Outro ali. Pô, tem uns carros aqui, me ajuda. Descer, né? Me ajuda a matar esses bichos. Tá no carro aí. Nossa, eu já tô dando mais dano que esses caras. My body, specific. Looks like the bandits got it, which means I don't have to pay for the coins. All right, new plan. Fake liquor. Head into that bandit camp and get that coin collection. Look at Carlita. Alô? Não, vai não. Tá bem demais. Deixa eu pegar o pet aí. Um monte de coisa que tá explodindo aqui. Não tem roxo lá nos bichos, eu não peguei. Me ajuda a pegar esse trem azul, né? Tem muito. Ó, tem água ali em cima. Oh my god. Someone's left a perfectly good chest open. And let's show them who's boss. Damn those machines. They've acquired a fragment of the innocent bulky. Step up your efforts, brothers and sisters. This will not stand. Is your tongue freaking swollen? Are you stuck at home while all your friends are yelling at captured heretics on a let's play? Now you can hire your own mouthpiece mini. Eu caí. Eu caí.
aqui. Tem uma mais em cima ainda, parece. Falando aí pegar a última. Bom, vai na Mikami, que eu nunca tô aqui. Olha ali onde é que tá. Ali em cima. Ai, que doido. Já vai ter um elevado. Não, então faltando duas, tá? É pro outro lado, olha lá. É, mas... é tipo por aqui, ó. Deve ser, né? E daqui você, dali você pula. Eu não sei. Aí se não for. Olha lá, tá vendo a escada ali, ó? Eu vou lá. Ele não vai pra lá. Okay. I missed you, boy. Calma. Ana. Você pegou o carro? Não, eu deixei lá no seu. Ah, pra mim? Não, não é por aí, não. Não, mas dá. Vamos passar aqui, vou pegar a missão ali, ó. A próxima coisa você vira direito. Não, pode ir, né? Eu vou pegar. Achei uma prova de relógio aqui. Qual? Isso, né? Achei de corrida. Um robôzinho. Time to replace that awful COV racket with the sweet sounds of Crimson. If you're out on the streets of Promethea and a Malawan heavy starts. Yes! Now bring them coins on back to Pappy and we'll get a move on. Hurry up, Grundle Sweat! Ain't got all day! Well, thank you, Lama Carver. Vai morrer. Second gun, an ideal supplement for every gun. Buy one now and be sure to ask about our
race, and you're the mule! Screw you, mule! Destruiu a motocicleta. Amei. É, destruiu o negócio. Vim a pé pra cá pra se destruir. Ah, missão. This son of a bitch dentist stole my good dentures and I want them back. Said he wanted extra teeth for his teeth or some bandit nonsense. Get me them teeth! Knock on the damn door already and get that son of a bitch out here. Bate na porta. That yapping old coot says you've got his dentures. I don't know what the flaming crap you're talking about. No, his teeth. Take his teeth, you maggot-infested foreskin. Nobody's taking my teeth. I got real teeth. I need them. When I say pick it up, you pick it up. Jump through the hoop, dog. Here, you beast. Get over here and take me home! I said now! Don't expect me to get all sappy and go off thinking you're nothing. Just take me home, you shit-dip tortilla chip! Leve para casa. Would you slow down already? This ain't some kind of death race! Hey. Certo. Não, freia. Bora esquerda. Slow the hell down, you bucket of syphilitic piss! Eu sou copiloto agora, né? Now get out of my car, you trucking idiot! Hey, Lizzie! Give him all that money I keep beneath the mattress! Oh, good. He's back in one piece. Right. Thanks for getting him out of here for a bit. Even if it was only a few minutes of peace and quiet, it was blissful. Here's Pappy's cash stash for ya. You'll never know where the gold's buried. What is it?
Você tá modo foda. Volta, amor. Na bunda que é o preto. A bunda dela, tá bem. Bicho é tanque, hein? Morre então. Então vamos parar, então vem cá. Vem pra cá. Ah, pra sair. E valeu, galera. Depois nós continuamos.